E aí, galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do Geek Chair, seu canal de dicas de cinema, séries e outras coisinhas mais da cultura pop. Hoje eu trago para vocês aqui a minha análise do sexto episódio da segunda temporada da série Halo, que chegou pra gente aí num episódio muito bom, trazendo as consequências também da invasão de Breach, né? Só que agora indo lá pro outro lado, que é a galera da ONI, que tá escondendo muita coisa de todo mundo, inclusive da Kai, que tá obedecendo ali o Arkessan como se fosse uma bolacha do pacote, saca? Porque ela crê nele, ela recebeu ordens e ela tá treinando ali novos Spartans. Pelo menos é isso o que ela sabe que ela tá fazendo, né? Mas tem muita coisa embaixo dos panos. A gente tá descobrindo isso ao longo desse episódio, né? Gosto bastante de como começa o episódio aqui, que a gente tem ali esse treinamento, a gente vê a câmera no rosto da soldado Pérez ali, da Cabo Pérez, e ela no projeto Spartan, que eles estão ali numa espécie de simulação, e você vê o rosto dentro dela, você vê a primeira pessoa também, eles voltaram com a câmera em primeira pessoa, que a gente tinha bastante lá na primeira temporada, e você vê ele saltando ali de uma nave para outra, invadindo aquela nave do Covenant em treinamento para conseguir passar por esse treinamento ao qual a Kai tá dando ali, né? A gente viu que, obviamente, o núcleo da história se virou com a Cabo Pérez e também com a Kai, que são personagens que a gente conhece, então parece que o universo é muito pequeno. Eu entendo esse problema de escala, que séries que eram para ser enormes às vezes têm, sabe, de se reduzir a poucos personagens, mas também acho interessante porque a gente se aproximou desses personagens, tem que ficar entre eles, né? E quando há, talvez algumas séries, algumas histórias aí em live action que tentam explorar vários personagens ao mesmo tempo acabam ficando sem personalidade. Então é uma mistura de vez em quando complicada de fazer, saca? Tipo, ah, o que que eu vou ser? Vou ser uma série meio sem muita persona, saca? Sem personalidades em algumas figuras específicas, e eu vou ter personalidade no mundo só e somente, sem contar com carisma de um ator ou de um personagem. Então é uma decisão muito difícil. E a gente vê que a série aqui sabe muito bem o que ela quer. Ela quer contar com carisma desses personagens e expandir o mundo do jeito que dá, né? A gente sabe desse sentido assim. Mas eu quero falar pra você que os efeitos aqui estão muito bonitos. A gente vê eles pulando ali, vê que os efeitos estão bem positivos nesse momento, tá? Não tem nenhuma reclamação para fazer efeito nesse episódio aqui. Tem um chroma aqui e outro ali, mas assim, nada que chame a atenção negativamente. Mas é perceptível, mas não é negativo, saca? E logo na sequência, a Cabo Pérez conversa ali com a Kai. E ela fala assim, cara, isso não era para ser assim, a gente tá dando conta do recado, não sei o quê. A Cabo Pérez tá tentando se mostrar ali que ela é importante, que ela quer mais do que esse treinamento pode dar. Ela até conversa com ela depois, num segundo momento, onde eles meio que conseguem cumprir aquele desafio que eles não estavam conseguindo. E ela fala que o desafio foi fácil demais, né? E a Kai também percebe que isso é fácil demais e até resulta na conversa dela com o Arkesson. Depois a gente vai falar mais sobre isso. Mas antes de continuar com esse vídeo, se inscreva no canal, deixa o like, isso é muito importante, ajuda demais a gente continuar crescendo aqui na plataforma, ajuda vocês a saber as novidades que estão saindo aqui do canal. É muito importante realmente a sua participação, beleza? Se puder se tornar um padrinho ou um membro, é mais uma maneira, são mais algumas maneiras aí de você ajudar a gente. Sendo membro aqui do canal, importantíssimo, saca? Para você ajudar a gente. Esses nomes que aparecem no final do vídeo são pessoas que acabam ajudando. Tranquilão? E vamos falar desse episódio que, para mim, cara, é um baita episódio, assim. Porque primeiro a gente vê o que aconteceu com a Kai, né? Que ela, assim, o Arkesson implementou na cabeça dela que o Master Chief podia ser um problema. E nisso ele ordenou, e somente a ela do time Silver, né, que saísse do planeta e tal, e não contou, obviamente, que ele deixou a galera lá para trás, né? Então ela não sabe de nada disso, mas ele tá aqui manipulando ela, assim como a Parangoski tá manipulando o Arkerson. Dá para ver que ela fala ali que, olha, a gente fez esse chá aqui que foi mó difícil, que ele vem da Terra, fazia isso, fazia aquilo, e aí ele pergunta, mas por que que eles estão fazendo o chá? E ela fala assim, porque eu mandei. A gente vê que ela é uma figura de extremo poder aqui. E que, por mais que ele até queira, talvez, ele se questione as ordens dela, ele tem que obedecer. E aí você fala assim, tá, então na ONI, na verdade, ó, na UNSS, na UNSC, é todo mundo muito dependente do comandante. E aí esse comandante, no caso aqui, é a Parangoski, o Arkesson é o comandante da outra galera, dos Spartans como um todo. E aí você fala assim, tá, mas será que tem mais gente acima ainda comandando essa guerra de narrativa, de como essa guerra
vai ser enfrentada, como a gente tinha visto a Doutora House falando no último episódio, saca? A gente vê que a Doutora House, o Soren, a Quan Han, saca? O próprio Master Chief estão no mesmo planeta deles ali, o Onyx, que é o planeta que eles treinam os Spartans, e tá todo mundo ali para que se concentrar, se reunir, para programar talvez ali o próximo ataque que a ONI vai fazer contra os Covenant. Porém, contudo e entretanto, a gente sabe que o filho do Soren foi raptado. E aí a menina Kai também tá treinando uns Spartans. Mas será que esses Spartans que ela tá treinando é só bucha de canhão? E que eles pegaram outras crianças para fazer o que fizeram com o Master Chief e todas as outras crianças que foram raptadas pela House e tal naquela época? Provavelmente é isso que tá acontecendo, né? Então a gente tem o Soren e a Lyra, que são o casal ali se separando no começo para procurar o seu filho. No final eles acabam encontrando um espaço ali, mas não tem muito tempo no episódio para aprofundar isso. A gente vê que a Quan Han tá numa brisa ali muito louca seguindo a tiazinha lá, que tá seguindo e guiando ela no planeta, né? E ela acaba dando de frente com a Doutora House, que depois, mais pra frente, as duas acabam dando de frente com a filha da Doutora House, que tá pesquisando onde os artefatos estavam ali, pelo menos é isso o que parece, e tem uma caverna ali que eles não conseguiram acessar nunca, né? E essa porta dessa caverna está sendo estudada por todo mundo ali, e a Quan Han provavelmente vai dar um jeito nesse bagulho todo, assim como toda a coisa no final ali deles tocarem o artefato também, eu acho que vai brilhar essa porta, vai acontecer alguma coisa nessa porta aí. A gente vê a Kai contestando o Arcason durante o episódio ali, tipo, pô, aquela tragédia, todo mundo morreu e não sei o que, e aí ele fala que deu para salvar o que deu para salvar e tal, que o Master Chief já era e nananã. E aí depois, quando ele volta a interagir com ela, ele fala assim: ó, o Master Chief tá vivo, ele, porque ele foi lá, né, invadiu tudo ali e tá matando geral. E a gente vê que ele fala assim: ó, depois que o Chief lá destruiu todo mundo, ele não matou todo mundo, né? Ele capacitou as pessoas ali. Ela fala assim: ó, agora é você que vai ter que tomar conta dele. E aí ela reluta um pouco, ela fala: o Master Chief nunca trairia a gente. Mas depois ela conta que o Master Chief viu a menina, a McKay, que talvez ele não esteja fora de si ou esteja trabalhando para o inimigo. E aí ele convence ela que ele só sobreviveu a Reach por conta do envolvimento dele com os Covenant, como se o Master Chief tivesse traído a ONI e a UNSC, eu acho. Eu sempre confundo o jeito certo de falar, saca? E aí você fica assim na cabeça da Kai, você entende ela, você fala: tá, beleza, então agora ela vai atacar o Master Chief, né? E o Master Chief, depois de passar ali por algumas poucas e boas, ele confronta com a Kai sem capacete ainda, tenta convencer ele convencer ela, e cara, ele só toma piau ali, porque ela tá de armadura, então ela desce a porrada nele, apesar dele ter falado pra ela que eles perderam o Vennec, que o Arkeson e a Parangoski traiu eles, deixaram eles lá sem armadura para morrer, e ela cumpre as ordens dela ali, descendo a porrada no Master Chief, mas vai se questionando ao fazer isso, né? E era para matar ele ali, e ela acaba não matando, ela só desacorda ele e vai embora, né? Indo embora, indo treinar, esse tipo de coisa, né? E quando a Parangoski conversa com o Arkeson, você vê que ele tem um pesar nos olhos, assim. Então, talvez eliminar o John seja um plano da nossa querida Parangoski, não exatamente do Arkeson. Então, não sei se existe salvação para esse personagem como um todo, se ele pode ser um aliado, né, querendo ou não, se a Parangoski cair, né, o Arkeson pode ser esse aliado. Então, pode ser que isso aconteça, eu não tenho certeza, mas ele tem um pesar no olhar, né, apesar dele falar: ó, vai lá, ele mentir pra Kai o tempo todo, a Kai cobrar ele depois que dá a surra no John, falar: e aí, saca? Você não fez isso mesmo? Você não salvou a galera? Você podia ter salvo? E aí ele fala que ele salvou o que ele poderia com os recursos e os recursos que ele poderia. Então ele meio que dá a entender que ele não salvou o John mesmo, saca? E ela sai correndo ali no final e vai, sei lá, de volta pro John ou tentar ajudar o John, que já tinha sido mandado pelo Arkeson ali de um grupo de extermínio ir lá matar ele, esse tipo de coisa e tal. Só que nesse meio tempo, a McKay, que tá lá no, na nave Covenant com o árbitro, que agora tem esse nome, que é aquele Covenant lá que até aparece aqui sem armadura e tal, interessante o CGI também, tá bem bonito ali nesse momento. E ela é questionada por um outro sacerdote lá, o tempo todo a lealdade dela. E aí você vê a traição, a segunda traição, né? Porque ele já tinha traído o povo dele no episódio passado, como tipo um capitão, o um líder daquela nave, mas tem tipo um sacerdote ali, um líder espiritual, religioso dentro da nave, que também parece ter uma alta patente, e ele questiona as decisões dele ali e tal, a gente não sabe o que tá acontecendo, e eles se enfrentam no final, quando ele ia matar a McKay ali. Esse árbitro vai lá,
detona geral ali, e aí você vê que a Cortana também estava ajudando ela durante o episódio. Ajudando ela, ajudando a si mesma, porque parece que quando ela conversa com o Tiff ali, ela tá precisando que. Ela precisa ser resgatada, né? Porque a Parangosque chamou ela na Xinche, né? Ela também tá passando, a Cortana também tá passando informações para ela, e ela fica falando, ó. É mais ou menos isso, eu tô pegando as informações aqui, e parece que a missão da Cortana é pegar o máximo de informações dos Covenant e pegar onde é a base deles, passar para eles ali, saca? Para eles poderem ganhar essa guerra, pra eles terem alguma vantagem. Mas a Cortana até pergunta, né? Tipo, se ela vai ser lembrada e tal, porque na verdade a missão dela é de sacrifício. E aí você fala assim, a Cortana é só uma inteligência artificial, mas desde a primeira temporada dá para entender que a Cortana tem sentimentos, digamos assim. Saca? E ela pergunta se ela vai ser lembrada, né? E a Parangosque com mais cara de pau ali do que ela não tem nesse momento e fala assim, claro, a gente vai lembrar de você pra caramba, uhul. Então a Cortana, percebendo isso, tá conversando com ela, tá conversando com a McKay lá e ao mesmo tempo tá conversando com o Master Chief, fazendo com que a McKay e o Master Chief encontre ali, se encontre no Halo, né? No, nos artefatos ali para se encontrar no Halo, porque talvez seja a única salvação para os três. Então a temporada tá levando a isso, a gente ter o Halo como, ou esses artefatos, como juntar esses personagens, já começa por aí, como um salvamento ali pra eles, né? Porque eles estão bem cercados. E o episódio acaba na melhor parte, na hora que eles vão tocar o artefato, se ligou? É um baita episódio nesse sentido, construção muito boa, assim, CGI muito bom, tensão e tal. Eu acho que só o diálogo da Kai com o Arkeson, eu acho que é muito resolvido, muito fácil, assim. Eu acho que o Arkeson entrega muito do que ele tá pensando, com olhares e tal, e ele era um cara bem frio até então, né? Então ele, eu acho que ele tá se questionando, e aí pode ser, né? E por isso a Kai ali acaba percebendo esse tipo de coisa, e apesar de ter batido no John 10 minutos antes, ela vai agora ajudar o John 10 minutos depois, em questão de cronologia, mas pra gente é no próximo episódio. Me diz aí, o que vocês acharam desse episódio, da minha análise, mas fora isso, tá? Eu gostei bastante do episódio aqui, eu quero saber a opinião de vocês. Se inscreva aqui, deixa o like se não tá inscrito ou inscrita, se puder se tornar um padrinho ou membro, é muito importante pra gente. Beijo na bunda, valeu, até a próxima e tchau, tchau!